Oi pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindo aí ao canal do Tonzinho. Hoje eu trouxe uma parte aí de uma gameplay de Minion Masters. Espero que vocês gostem aí da partida. Fiquem com o vídeo. Até daqui a pouco. Oh, meu Deus. Esse é o canal de Obrigado e até o próximo vídeo.